de rosas, né, Maria, né, velho? Boa noite a todos. É, com certeza eu acredito que é uma noite inesquecível, inclusive para a Liliana e o Rodrigo. Se você tivesse assistido ele entrando aqui dançando, você ia desistir de casar com ele. Ai, gente, é brincadeira. Tá tudo gravado, depois você vai ver no YouTube, tudo quanto é lugar vai aparecer o Rodrigo dançar. Mas, gente, olha, eu sempre digo, depois se você quiser deixar o buquê com alguém, tá bom? Eu sempre digo nas cerimônias que é fundamental, independente de questões religiosas, política, time de futebol, não importa, porque muita gente supervaloriza isso, sabe? Eu digo que é o amor. É o amor que fez com que vocês dois, em 24 de janeiro de 2015, não é isso? Começassem... Foi muito difícil conquistar a Liliane, Rodrigo? Deu muito trabalho mesmo? É isso que eu ia falar, uma mulher difícil, né? Mas tudo que é muito fácil, talvez a gente não dê muito valor. O que a gente valoriza muito, né, é o que dá trabalho, né? Aquilo que às vezes a gente tem dificuldade em conquistar. Na vida é necessário luta para você conquistar algo, para você realizar sonhos. Aliás, eu digo para vocês dois e digo para todos que estão aqui nessa noite. Não é sonhar dormindo, é sonhar acordado, projetando, tendo projetos e metas a serem alcançados. E vocês dois me parecem que é um casal assim. Eu vou dizer uma coisa que eu falo em todas as cerimônias. Orgulhe-se da pessoa que você ama. Porque se você é amado e ama alguém, você pode se considerar uma pessoa feliz. O amor de vocês não é amor de novela, de Big Brother, é o amor do dia a dia, que tem contas para pagar, não é isso? Que às vezes tem divergência, não tem? Às vezes um desentendimentozinho, tem, né, Lino? Pouquinho. Tá vendo, gente? Ele falou que tem, ela falou que não tem, mas vamos acreditar que não tem. Mas o amor que prevalece
Oi. Vocês estão namorando na hora da cerimônia? Isso aqui é um casal romântico, gente. Parabéns. Mas eu digo em todas as cerimônias. Casamento é muito difícil. É muito difícil você se adaptar a uma pessoa totalmente diferente de você. E essas diferenças, elas precisam que um aceite o outro como o outro é. Eu não sou professor de casamento. Eu não tenho regras e normas para ensinar ninguém. Tenho muita experiência. A sua cerimônia é 2018 cerimônias. E eu vou torcer para que vocês, daqui a 25 anos, já estejam comemorando bodas de prata. Bodas de ouro. Muitos casais já chegaram nesse ponto. Alguns não têm mais paciência com a pessoa que está do seu lado. E eu acho que isso não deve acontecer. Quando tiver divergência e desentendimento, a melhor coisa e a única coisa que resolve é o diálogo. E mesmo que, se você estiver errada ou você estiver errado em por certo, saber pedir desculpas e perdão. E nunca ir dormir zangado. Porque tem uma coisa que os casais, que é muito ruim, é quando um casal vai dormir brigado. Sabe? Quando você vai deitar e está remoendo algo, eu acho que isso não deve acontecer na vida de todos que se relacionam. Os casais mais experientes, eles não têm uma fórmula mágica. A única fórmula mágica que tem nos casais mais experientes, que completam muitos e muitos anos de casamento, é o amor. Apóstolo Paulo, eu não falo de religião, falo de amor. O apóstolo Paulo, quando ele escreveu a primeira carta aos Coríntios, ele falou assim, olha, ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como um sino que ressoa ou um prato que retine. Eu acrescento, ilustro, frio. E no momento ele disse assim, olha, o amor não é egoísta, não busca seus próprios interesses. E agora vem o principal que eu falo para os casais. Não arde em ciúmes. Eu vou repetir, não arde em ciúmes. Porque se tem algo que atrapalha, é o ciúmes. Ciúmes é algo assim utópico, né? Irreal, surreal, que faz você fazer vídeos e filmes de que a pessoa está fazendo alguma coisa errada, quando na verdade isso às vezes não está nem acontecendo. Então, o ciúmes que o apóstolo Paulo falou é justamente esse. Porque quando uma pessoa é muito ciumenta, ela sufoca a outra pessoa. E tem um momento que ele disse assim, ó, o amor é bondoso. O amor é bondoso. É, você é bonzinho com a Liliane, né? Isso. E vai continuar sendo, né, Liliane? Você também. Porque quem ama, cuida. Você ficar falando eu te amo 24 horas por dia, é muito complicado. Faça e tenha atitudes de amor. Ela gosta de churros, tapioca, você sabe? Gosta, né? E quando você estiver na rua e você vê, o meu amor gosta disso, eu vou levar isso para ela. Isso é uma declaração de amor. Atitudes. Atitudes e gestos que vai fazer com que a pessoa que você ama fique feliz naquele momento. Uma tapioca, um churros, um carro zero, o que você acha? Esse noivo vai me matar aqui, falando de carro zero. Mas eu estou dizendo para vocês que os bens materiais vocês vão conquistar juntos. Mas as declarações de amor são gestos durante o dia. Sabe? Casamento é isso, é uma construção, tijolinho por tijolinho, tijolinho por tijolinho, juntos. Não deixar a construção cair. Sabe que eu digo nas cerimônias também, Rodrigo e Liliane, que quando os casais decidem se unir, precisam entender, como eu falei anteriormente, a vida a dois é difícil. A vida a dois, às vezes, é complicada. Família, então, às vezes, atrapalha um pouquinho, mas é fundamental que essa família esteja de pé acompanhando vocês. Sua família, uma só família. Vem os filhos aí, não demora muito, né? Vem. Ele falou sério. Eu sempre digo nas cerimônias que tem muitos casais que são impelidos e estimulados pelo Bolsa Família. Já imaginou isso? Na verdade, não deveria ser assim. Porque se tem uma coisa bonita e linda, sabe, Liliane, é quando uma família está reunida em volta de uma mesa, em harmonia, em amor. Seja com um, dois, três filhos, os pais, não importa os momentos. Mas que essa família exista e ela possa seguir em frente, independente dos problemas que às vezes a gente tem na família, né? Eu sempre digo também, cuidem um do outro. Ela tem um jeito que sabe cozinhar bem, né? Sabe mesmo, né? Opa. Então é assim, por que que eu digo isso em todas as cerimônias? Porque isso tem a ver com todas as pessoas que eu vivo, não é? Já pensei em fazer um jantar à luz de velas para eles. Romantismo,
Amor é romantismo. Muita gente aqui talvez não saiba o que é romantismo. Romantismo é você ter atitudes e gestos que faz a outra pessoa ser feliz com um texto, com um poema, com um presente, com coisas normais do dia a dia que você sabe que a outra pessoa vai curtir. Às vezes você escrever de batom lá no banheiro, eu mesmo já fiz muito isso, né? Quase apanhava, porque acabava com o batom. Poxa, gente, também eu me arrependi de ter falado essa coisa do batom. É importado os batons dela, né? Então, ele não vai fazer isso, não. Também vai escrever no papelzinho, vai colar lá, né? Te amo, meu amor. É assim que precisa ser os relacionamentos. É o homem, é a mulher, aliás, independente de gênero. Amor não escolhe gênero nem pessoas. Amor escolhe as pessoas que estão com o coração aberto para amar e ser amado. Então, gênero, escolhas, há que se respeitar, há que se conduzir, cada um dentro do seu caminho. E vocês dois escolheram caminhar juntos. E eu tenho certeza, sabe? O Rodrigo é uma pessoa que dá para ver, ele estava nervoso aqui, mas curtindo muito esse momento, né, Rodrigo? E eu tenho certeza que isso vai continuar sendo por todos os dias da sua vida. É, a Clarice Lispector, ela escreveu um texto. Vou tirar foto, vai ficar bonita. Clarice Lispector, é assim mesmo, eu sou muito descontraído. Diz assim, olha, só o primeiro verso, tá? Há momentos na vida em que sentimos tanto a falta de alguém e o que mais queremos é tirar essa pessoa dos nossos sonhos e abraçá-la. Olha que coisa linda, né? É assim. Todas as pessoas que estão aqui nessa noite, em algum momento, querem amar e ser amadas. E vão estar felizes no amor. Ninguém quer ficar sozinho a vida toda. Eu acho, aliás, que é um erro que vocês não cometeram. Pessoas, às vezes, no presente, sabe, se punem pelo que aconteceu há 5, 10, 15 anos. Ah, fulano fez isso, fulano fez aquilo. Não. Vocês têm que olhar vivendo um dia de cada vez. Olhando para frente, olhando para o futuro. Olhando para as coisas que vocês podem conquistar juntos. Se amando e se respeitando. Tem um, aliás, tem um texto que eu vou ler rapidamente para vocês, que é um texto de uma música do Vinícius de Moraes, que diz assim, olha, assim como o oceano só é belo com o lugar. Ó, vocês estão namorando muito, viu? É brincadeira, viu, Rodrigo? Vamos lá. Assim como o oceano só é belo com o lugar. Assim como a canção só tem razão se cantar. Assim como uma nuvem só acontece se chover. Assim como um poeta só é grande se sofrer. Assim como viver sem ter amor não é viver. Não há você sem mim e eu não existo sem você. Olha que coisa linda. É um poema? Ah, o celebrante fala muito de poema e de amor, mas faz parte da vida de duas pessoas. Não é? Então, eu acredito que vocês dois estão no caminho certo. Vocês dois estão se amando, se desejando e se curtindo. E eu tenho certeza que a vida de vocês vai ser uma vida, mesmo com as tribulações que às vezes acontecem, uma vida de felicidade e harmonia. Ok? É, nós vamos receber a aliança, depois a gente vai fazer a cerimônia das areias. A cor preta está em falta. Eu vi que você olhou. Vamos receber as alianças. Vou ficar de frente lá, por favor, para essas lindas daminhas. Tirar a aliança da Liliane, por favor.
força, não. É porque eles deram não foi um laço, foi um nó. Ainda bem que vocês se amam e estão casando, né? Porque tem cerimônia que dá um nó, mas não querem casar, não querem trocar as alianças. É isso. Mesmo você, Rodrigo, com os seus votos, por favor. Está funcionando? Eu, Rodrigo Miranda Trava, portador de CPF 140. Meu bradinho. Você sabe que com as palavras eu não sei lidar. Então, versinhos dos meus votos, vou falar. Nossa história daria um filme de romance. Ainda mais onde começou, com aquela gente irritante. Um breve resumo eu vou lhes contar. Fiquei sentado, eu não vou demorar. Eu estava na faculdade, mas com o olhar da rainha, ela rodou o meu coração. Oi, eu sou alemão, disse o menino sem emoção. Você sabe de onde vem a Fanta? Continuou falando aquela anta. Um soco na cara merecia levar, mas um lindo sorriso ela preferiu dar. Em anatomia eu não vou passar. Calma, calma, é só mais um ponto em que vou te ajudar. No cinema derrubou meu coração no chão, e mesmo assim roubou meu coração. No início, sério, eu só sabia cagar. E aquele cabelo? Eu acho nem de lembrar. Hoje estou no altar, jurando na frente de todos que pra sempre vou te amar. A barriga cresceu, eu culpo seu macarrão. Mas ganhei um novo apelido. Ele é a colação. No futuro bem próximo, um aparelho auditivo Telex terei que usar. E espero que não atrapalhe, pois nosso pra sempre nunca vai terminar. Prometo ser fiel e sempre te respeitar. Mesmo que pra isso, o Pokémon deixe de jogar. Eu sei, o versinho foi ruim, espero que não repare. Mas estarei ao seu lado, na saúde e na doença, até que a morte lhe separe. Que bonitinho, né, gente, esse noivo, né? É porque ela te ama muito, se é outra noiva... Ele já chegou dançando e faz esse poema. Ai, muito legal. Parabéns, meu Rodrigo. Você foi. Parabéns mesmo. Eu não sei nem o que pergunto para a Liliana, mas as coisas que ele falou aí são maravilhosas. Parabéns, Rodrigo. Você é fora de série. Então, Liliana, você confirma nessa noite, diante dos convidados, diante dos amigos, diante de Deus, aceitando esse belo jovem novo engraçado como seu marido, companheiro, cúmplice de todas as horas e momentos até que a morte separe? Aceito. Sorte, hein? Por favor. Deixar alguém entrar e que realmente, o que realmente significa se apaixonar. Eu não posso descrever o quanto eu te amo. Você entrou na minha vida e tudo mudou. Somos completamente diferentes, mas diferentes de um jeito perfeito, pois nos completamos. É uma coisa maravilhosa quando encontramos alguém com quem podemos dividir a nossa vida, que nos aceita como somos. Nenhum espaço de tempo seria suficiente para estar com você. Então começamos com para sempre.
Então, tá vendo, Rodrigo? Como é que a Liliane é romântica, não é? Ninguém achou engraçado, mas os opostos se atraem, não é isso? Mas é tudo válido, é tudo maravilhoso. Isso é o amor. Portanto, nessa noite, diante dos amigos, convidados, familiares, diante de Deus, você confirma aceitando a Liliane como sua companheira, parceira, cúmplice, grande amor da sua vida, mulher, esposa, até que a morte os separe? Aceito, pai. Por favor. Eu não sei como é que ele não fez uma piadinha, uma gracinha na hora de falar assim, né? Brincadeira, viu, Rodrigo? Antes de fazer a cerimônia das areias, eu queria dizer um texto que está no livro de Ruth, né? Muita gente conhece, muita gente não conhece, que diz assim, ó: Deus mudou o teu caminho até juntar com o meu, e guardou a tua vida separando-a para mim. Para onde fores, eu irei. Onde repousares, eu repousarei. O teu Deus será o meu Deus, o teu caminho será o meu caminho. E isso deve ser o lema, deve ser o símbolo da vida de duas pessoas que se amam. A cerimônia das areias coloridas, ela não tem conotação mística nem religiosa. Eu explico que os antepassados do povo do Havaí atual e os índios norte-americanos não usavam alianças, faziam esse pacto de amor de estarem juntos, unidos e misturados, e jamais se separavam. Então, eu vou pedir a Liliane que pegue a cor dela, por favor, eu acho que deve ser a rosa, isso. Você pode com essa aí. Pode ficar de frente um para o outro, por favor. Então, Rodrigo, você vai colocar um pouquinho aqui nesse pote e vai dizer para a Liliane. Liliane, pode falar para ela. Deus mudou o teu caminho até juntar com o meu, e guardou a tua vida separando-a para mim. Deixa a Liliane colocar, falando para o Rodrigo. Para onde fores, eu irei. Onde repousares, eu repousarei. O teu Deus será o meu Deus. O teu caminho será o meu caminho. Agora os dois vão colocar juntos, não precisa repetir o que eu vou falar, tá bom? E deixa um dedinho no pote. Assim como essas areias estão sendo unidas e misturadas, assim será o casamento e o amor de vocês, inseparáveis. Pois assim como essas areias estão sendo misturadas, jamais poderão e deverão serem separadas, assim deve ser o amor, a família e o casamento de vocês. Ótimo. Sempre fica um pouco em cada pote para demonstrar que o Rodrigo vai continuar sendo sempre esse Rodrigo, de vez em quando engraçadinho, né? E a Liliane também, a Liliane. Rodrigo, não briga comigo não, porque você é muito simpático e bem-humorado. Portanto, nessa noite, eu, celebrante de casamentos ecumênicos Gilberto Braga, ministro a bênção matrimonial sobre a sua vida, Liliane, e a sua vida, Rodrigo. Confirmando tudo aquilo que vocês vêm sonhando e realizando, e considerando tudo aquilo que Deus tem feito e vai fazer na vida de vocês dois. Marido e mulher, esposo e esposa, eu vou dizer, não é casado só até que a morte separe, não. É casado para sempre, pois quem se ama de verdade, nem a morte consegue separar. Eu vou repetir, quem se ama de verdade, nem a morte consegue separar. Agora vocês vão fazer algo que nunca fizeram, gente. Calma, Rubens. Lua de mel e depois. E a cerimônia. Deixa eu colocar o véu. Eu acho melhor terminar a cerimônia antes que ele peça mais outra coisa e todo mundo vai ter que sair. Era só isso, né? Ótimo. Tá certo, muito bem. Então, vou repetir os votos. Que vocês possam continuar assim, com essa alegria, que é fundamental e maravilhoso. É com certeza um excelente filho, um ótimo amigo, um ótimo irmão. E quem é um excelente filho, um ótimo amigo, um ótimo irmão, vai ser um marido maravilhoso, um esposo que vai estar do lado da esposa para o que der e vier, cuidando dela com a missão que Deus deu para você. E a mesma coisa você, Liliane. Cuidar do homem que você conquistou, do homem que Deus te presenteou. E o presente de Deus a gente não joga fora, a gente cuida até o fim, ok? Então,
Então agora vocês vão fazer algo que todo mundo vai aplaudir com muita alegria, gente, porque nós estamos numa festa. É o primeiro beijo após a cerimônia, viu, Rodrigo? Por favor, primeiro beijo e todo mundo aplaudindo com muita alegria, por favor, gente. De mel depois, né, gente? Parabéns, Rodrigo, você é um cara maravilhoso, um dos melhores noivos que eu já lhe dei junto com a Liliana, tá bom? Gostei dos seus votos, vou levar de presente pra mim. Brincadeira. Todos possam se divertir até o dia amanhecer, tá bom? E que vocês sejam felizes para sempre. Obrigado. Aí, tá vendo, gente? Tava demorando, mas não. Você quer falar mais alguma coisa, Rodrigo? Tá satisfeito, gente? Agora é a festa e que vocês se divirtam aí bastante, ok? Muito obrigado, Deus abençoe vocês. Ok? Eu tô falando, ela não prestou atenção. E vocês se divirtam aí até o dia amanhecer e continuem com esse sorriso de felicidade e amor, tá bom? Deus abençoe. Agora é com o cerimonial da casa. Obrigado. Boa noite. É só um minutinho aí que o celebrante ficou empolgado com o noivo. Aí eu vou pedir aí ao pessoal da equipe Foto Filmagem, porque tem um certificado para assinatura aqui, ok? Sabe por que eu lembrei? Por causa dessa caneta linda que você trouxe, que não, vai ter que assinar, né? Aqui, por favor. My old tattoo.